E aí, pessoal que acompanha nossos vídeos através do YouTube, aqui no canal Aurélio Pan, estamos aqui na barragem da Jandaia, neste dia 21 de novembro de 2023, na zona rural de Bananeiras, na Paraíba. Recebemos uma informação que um homem mais conhecido como Fabiano Matias de Araújo, residente no sítio Mari, mas atualmente estava morando no Tabuleiro, né? Segundo informações, ele tinha uma idade entre 40 a 45 anos. Não temos as informações aqui certa, né, da idade dele. Tinha se afogado no último domingo, 19 de novembro. Os bombeiros, junto com os policiais militares, na segunda-feira, dia 20, começaram as buscas no local, mas não tiveram êxito. Hoje, terça-feira, o corpo apareceu boiando às margens deste local. Neste momento, a polícia militar, junto com os bombeiros, se encontra no local, né, para o resgate do corpo. Estamos mostrando aqui as imagens da barragem da Jandaia. Ela é muito grande. Segundo a Agência Executiva de Gestão das Águas, AESA, o volume da Jandaia se encontra hoje com 7.220.000 metros cúbicos de água. Ela chega a aproximadamente 10 milhões de metros cúbicos. Então é uma gigantesca barragem, né? Então, você que vai tomar banho aí, tenha muito cuidado, porque esse ano já vai se afogando duas pessoas com essa, né? Neste ano de 2023. Então, a gente alerta aqui para você ter muito cuidado, em termos de tomar banho nesta barragem, né? Então, fica a dica aí. Então, o Corpo de Bombeiros já estão aí retirando o corpo do rapaz. Tem bastante gente aí, ó, na localidade. Então você vai conferindo aí as imagens. Tem familiares também. Então você vai conferindo aí. O corpo estava bem próximo aí às margens, né, da barragem. Os bombeiros estão fazendo os procedimentos aqui de retirada do corpo da água, né? Então você vai conferindo aí. Retirada do corpo de Fabiano Matias de Araújo, de dentro das águas da barragem da Jandaia, aqui em Bananeiras, na Paraíba. Então, bastante pessoas aí olhando, vendo os procedimentos. Aí os bombeiros já pega a manta térmica, né, para cobrir o corpo e retirar de dentro d'água, né? Então, você vai conferindo aí o procedimento do Corpo de Bombeiros.